Per me era una cosa logica, la risponde. Logicamente la risponde. Sassane, ma io sei stai. Ma print out cartão eleitoral. E a relação ser a partidos políticos. Nela é a relação totalmente. E é uma hidratação de cartão eleitoral e é procedimento especial bem dentro. Nesta é uma catena. Partidos políticos lá tem. E boa tchelo, agora até te catar. Mana na enruane, lolos, polícia ou cene, bacairona. Tamba, sir na rua, sir na selo, mas não me halo fali campanha de Timor. Nela bele. Nela bele. Autotet le fu un di tu ancora di ancora conto ad anti-autonomi ma es lo si rinema ami conto ad umi timoro antoma timoro con anona sede ma che ma timoro an mai fa spartus timori da ne la bele lori mentalità di uluk 99 va craic nian gostai ha molto che teni straga timoro agora mai fa il timoro tu soran timoro nella bele nella bele nella los né politica mafe nella dia. Ia ema balu, ia ema balu, che dalla ruma ia, disculpa, ia senere teni lara, che ia relação rela ho itene maluk sirem in Indonesia, lori mai rahal politik dane, nela dia, kuntu la permitil, kuntu la ia sesu, kuntu la ia buatida ho eles ho kartan elektoral, nusama dian kuntu mahalo fali, partis politius, kartan elektoral ne servisu sta enian, ne sirem mahasai kartan elektoral, nusama tengi mai kuntu, entau. Ami suger, va pente, va imigração especial, serviço muito CNN, agora toma conta da eleição. Caer mana na enruane, caer se na enrua. Tamo se na enrua, se da Indonésia, melhor campanha Timor-Leste, ne contra a lei. Caer se na enrua, investiga. Sema facilitira, pode halo cartão eleitoral. Nela bele. Partidos políticos atu, si, assegura a nação. Os partidos políticos facilitam e falam, é Marcelo, estrangeiro, me halo fale campanha de Timor. Nela bele. Favor, CNE, polícia e imigração, tem que haver assunto, né? Caer. Caer la, la feto, mana na Ruane. Caer, para investiga. Doki tonsi, assunto Ruane. E a tempo li uba, itarona ona, catar. Bone mori hatete monsanana lano. Ne li afuan propaganda politica falso te teves. Timor toma hatena carattere bone mori. Ni e me la tena insulto ema. Ni e me la cru respeta los ema bocira ema catuasira. Satan monsanana. Monsanana ne timor ni nia hun, timor ni abut, timor ni ama. Hane san kuntu, kuntu nebe karbit ne cultura respeta ina nama ne ulusira, ami nunca se lifon at neba monsana ne la ia. Ami husu, ba partiru senerte nebe nivel klar mai krai, ke ta aproveita monsana ne figura, ho destruye partiru selu, ne la bele. Ne la bele. Ne la bele. Favor, lor informasaun ba monsana, lor informasaun dia, informasaun nebe animo, informasaun nebe sosegado ba Timor Leste. La bella lori le fu nebe at mal ba monsanana nella belle. La ie e meriti morne contra monsanana, quelle partito sede che ma sede nella ia. Satan kuntu respetta cultura. Ami atene dane. Ami la tua ibu. Favor.